Uma gravação para vocês aqui a pé. Aqui à frente é o mercado municipal. Vou atravessar a rua agora na faixa de pedestre. Aqui à frente é o mercado municipal, esse prédio com cercado vermelho. Essa é a Avenida Getúlio Vargas aqui em Teófilo Otoni. Ainda estamos andando ao lado do mercado municipal. Para chegar no final eu viro e mostro para vocês o final dele. O canal Alcemiro Fernandes trazendo mais esse vídeo para vocês. Curta, compartilhe, deixe seu like. Espero que vocês gostem. Deixe seu like, deixe seu comentário, que é muito importante para nós. O movimento está pouco ainda, porque as lojas estão fechadas. Hoje são 14 de julho de 2023. Essa aqui da farmácia é preço popular. Aqui é muito mais barato. Nesse passeio nós vamos passar, já passamos pelo mercado municipal, vamos passar pela Praça Tiradentes e depois a Praça Germânica. Não perca uma nossa grande renovação da loja.
Esta é a Praça Tiradentes, aqui no centro de Teófilo Otoni. Está toda enfeitada, a gente estava tendo festas aqui esses dias, festa de São Pedro. Vou mostrar aqui. Está tudo bonito. Canal Alcemiro Fernandes mostrando para vocês mais esse vídeo. Aqui à frente está a fonte luminosa aqui da praça, está desligada agora porque hoje é de manhã, então durante o dia quase não liga. Vamos continuar aqui dando um giro para vocês. Tem um coreto aqui na praça. Vou atravessar a rua e passar para o outro lado agora. Você está passeando pela Praça Tiradentes. Aqui tem o trem, a máquina do trem de ferro by Minas. Deixa eu mostrar para vocês aqui. A máquina que chama os vagões. Vamos continuar nossa viagem. A próxima praça é a Praça Germânica. Lembrando que é uma viagem a pé que estou fazendo hoje. Geralmente eu gravo com carro. Hoje eu resolvi fazer uma viagem a pé. Thank you.
estamos saindo da Praça Tiradentes. Olha ela aí para vocês. Vamos continuar o nosso passeio agora. Essa visão de pedestre. As outras foi visão de carro, hoje é de pedestre para vocês. Agora a maioria das lojas estão fechadas porque está de manhã ainda, geralmente elas abrem mais tarde um pouco. Essa é mais uma do canal Alcimiro Fernandes para vocês. De lado, você sabe, tem muito carro aqui. Estacionamento. Então daqui vai ficar melhor para vocês. O estado fica melhor, a filmagem. Eu podia ter lembrado de ter feito isso mais embaixo. Estamos na Avenida Getúlio Vargas, aqui na cidade de Teófilo Otoni, Minas Gerais. Estamos quase chegando na Praça Germânica, também conhecida como Praça da CEMIG. Isso porque tem a central aqui de atendimento da CEMIG, da cidade, e a gente chegamos aqui na praça. Opa!
Chegamos na Praça Germânica, também conhecida como Praça da CEMIG. Vou mostrar um pouco de vocês, é uma pracinha pequena. O prédio aqui na frente é o prédio da CEMIG. Esse foi mais um vídeo para o canal Alcimiro Fernandes. Curta, compartilhe, deixe seu like, deixe seu joinha. Muito obrigado a todos e até o próximo.